Quarta-feira, 25 de agosto. Você vai ver no Fala Baixada de hoje. Moradores de Nova Iguaçu reclamam de trabalho incompleto feito pela prefeitura. Fizeram essa porcaria aqui, tiraram a contenção do muro, né, que segurava para não encher tanto, né? Mais uma vez, a SEDAI deixa a desejar em Mesquita. Meu marido já ligou várias vezes para a SEDAI, eles prometem de vir aqui para poder consertar o buraco e nada. Você vai ver também a sua denúncia no programa. E ainda, conheça a Cheirim Bom, uma cafeteria que vem se destacando em Itaguaí. A população de Itaguaí gosta de café? Olha, Gustavo, as pessoas estão criando o hábito de tomar café, graças a Deus. Nem nos meus melhores sonhos eu imaginava ter fila para tomar café. É a partir de agora, no Fala Baixada. Olá, muito boa noite para você. Muitíssimo obrigado pela sua companhia. Hoje é quarta-feira, 25 de agosto. E mais uma vez, como sempre, sob a indispensável proteção de Deus, o nosso Fala Baixada de hoje está no ar. Gente, nossa equipe esteve em Nova Iguaçu. Olha a situação em que está o bairro Kennedy, uma obra da prefeitura. Começou a obra, todo mundo feliz da vida, o prefeito foi lá, vereadores, secretários, aquela doutora Cleide, hein? Primeira página dos jornais, hein? É a secretária de infraestrutura. Eu estou falando aqui, há muito tempo estou falando, vai dar ruim, mas eles não acreditam. Mas isso é outro assunto. A doutora Cleide também estava lá, no começo das obras. Mas olha que bosta de obra estão fazendo lá em Nova Iguaçu. As conclusões das obras, né, da obra, pô, vão estar pedindo à prefeitura para fazer direito, fazer exatamente o que o prefeito Rogério Lisboa prometia na campanha, na outra campanha. Nessa ele ficou quietinho, na outra ele falava que tem jeito de fazer bem feito. Olha o bem feito que ele conseguiu fazer. A reportagem é do Aécio Lobão. Tá ruim por aí, né, Aécio? Mauro, nós estávamos gravando na Rua Maria de Jesus, aqui no bairro Kennedy, em Nova Iguaçu, e os moradores da Rua Boa Ventura nos chamaram. Uma rua aqui, lateral, Mauro, que está sofrendo tanto ou até mais do que a Rua Maria de Jesus. Para a gente saber mais detalhes, deixa eu conversar com os moradores, né? Estou aqui com o morador, qual é o seu nome? Meu nome é Jefferson. Jefferson, me conta, você disse que tinha uma barreira aqui, o rio era mais estreito e a prefeitura tirou. O rio era mais estreito, havia a barreira na beira do valão, né, para que o barro não corresse, não descesse. No dia da que vieram fazer a obra para trocar as pontes e arrancaram a barreira do rio todinha. Nisso o rio está soreando e caindo. Isso pondo casas em risco de desabamento, já tem uma ali que está pondo desabar, entendeu? O pessoal da prefeitura vem aqui, fala que ainda não tem risco de desabamento, não tem nada, não está, que a obra vai vir. Isso já tem um ano e dois meses, mais ou menos, entendeu? E nada foi feito. Vieram aqui, destruíram o valão da gente, largaram tudo aí, entendeu? Porque na época era época de campanha. E daí para cá não voltaram mais, não fizeram mais nada, só deixaram a gente a Deus dará aí. Estou aqui com a dona Neuza, moradora já há 15 anos. Aqui onde a gente está, dona Neuza? É uma praça? Era uma... Inventaram uma praça, jogaram aqui um cimento e foram embora, tá? Tinha uns homens aqui botando um asfaltozinho, também não conseguiram fazer mais nada. O barranco tá ali, ó. Quando chove, a água transborda aqui por cima. E nós fica dentro do mangue, tá? Eu acho que assim, que nós temos que ter a melhoria, não deixar nós na pior, porque nós estamos na pior. Se tirar esse barranco daqui, essa cerca aqui, nós vamos descer, porque já desceu um homem aqui e já morreu, tá? O vizinho aqui já morreu da enchente porque caiu dentro do valão. Mauro, eu estou aqui num dos trechos que os moradores da Rua Boa Ventura consideram um dos piores, tá? A situação aqui é complicada. Olha aqui como é que está totalmente esbarrancando aqui, não tem mais a contenção. Segundo os moradores, no início dessa vegetação era onde tinha uma contenção que não tem mais. A prefeitura retirou quando fez a obra da ponte. E está piorando, Mauro. O morador aqui a gente já tentou chamar, mas ele não está em casa. Os vizinhos nos comunicaram que ele passa o dia todo no trabalho e só chega à noite. Mas é muito preocupante porque, ó, está chegando, Mauro, até aqui. Cada vez mais se aproximando. E daqui a pouco essa casa pode acabar tendo a estrutura abalada. Inclusive, Mauro, a gente fica cobrando aqui o trabalho da Defesa Civil da cidade de Nova Iguaçu, que tinha que estar aqui, Mauro, avaliando toda a situação
dessa casa e de outras, né? E não é só chegar aqui e interditar com aquela fitinha amarela, igual nós vimos na outra rua, não. Tem que avaliar direitinho a estrutura e a prefeitura tem que dar, claro, um suporte para o morador, porque não pode simplesmente alegar que está interditado e deixar a pessoa sem a mínima condição de sobreviver. Mauro, a gente vê o nosso câmera chegar aqui, com cuidado, que tem muito buraco aqui. A galeria, Mauro, foi feita aqui, ó, vou pedir para o nosso câmera chegar aqui, a gente poder mostrar, para poder fazer a ponte. Foi bem feita, Mauro, tá? Por que não foi feita na extensão toda do rio, olha só? Poder fazer essa mesma galeria que foi feita aqui para a ponte, ser feita nesse rio. A gente sabe que isso é uma obra cara, não é barata, mas a prefeitura pode fazer uma parceria com o governo federal. Deputados estaduais da Baixada Fluminense, principalmente de Nova Iguaçu, podem, né, requisitar aí essa obra, Mauro, que é uma obra muito importante. Segundo os moradores, toda vez que chove um pouco mais forte, Mauro, em diversos pontos, acaba transbordando, inundando casas, ruas. E isso é um problema muito sério e a gente veio saber exatamente dos moradores o que eles enfrentam no seu dia a dia. Inclusive, eles colocaram uma placa ali dizendo que ia ser tantos, que ia gastar tantos 3 milhões e tal, 400 mil. E o que, que aconteceu? Fizeram essa porcaria aqui, tiraram a contenção do muro, né, o que segurava para não encher tanto, né? E fizeram essa porcaria aí, aí agora a parte de lá já desmoronou, essa parte aqui, ó. Está tudo horrível, está desmoronando. Fizeram uma grande porcaria aqui. A gente está com medo de quê? Que vem a chuva de verão aí, né? Vem essa chuva de verão aí e se acontecer, vai acontecer o pior. Viu, Mauro? Foi essa situação que nós encontramos aqui na rua Boa Ventura, no bairro Kennedy, na cidade de Nova Iguaçu. E fica mais uma vez o nosso pedido, em nome de todos os moradores aqui, à Prefeitura de Nova Iguaçu, que venha o mais rápido possível, Mauro. Fazer essa manutenção, fazer realmente um trabalho, inclusive da Defesa Civil, com as residências que são próximas a esse valão, né? Fica aqui o nosso pedido e a esperança de que podemos voltar aqui em breve, Mauro, para mostrar uma nova realidade, um trabalho feito positivamente, mudando assim o dia a dia de toda a população do bairro Kennedy aqui em Nova Iguaçu. Mais uma vez, Mauro, eu devolvo para você aí direto para os estúdios do Fala Baixada. É, para fazer isso tem que ter compromisso, né? E cumprir o compromisso, reunir os moradores, mostrar. Eu digo sempre, cada pecador com a sua penitência, né? Então, reúne os moradores, quem é o dono desse prédio aqui? O senhor sabe que a construção está errada. Está nítido que isso aí está errado. Quem é o dono daquele outro prédio ali? E construiu na beira do rio, aqui. Na beira do rio, está certo. Não vai demolir aquilo ali, ó? O cara fez um prédio ali, lá em cima tem um terraço enorme. Aí o outro fez também, do lado de cá uma casa avançou sobre o rio. Aí que vem vindo. O prefeito vai, chega lá, promete fazer o que não vai cumprir. Promessas, né? Promessas de língua com batata. Vamos fazer acontecer, vamos canalizar esse rio, que é o ideal, né? Continuar ali. Vieram 3 milhões e 400, segundo a moradora. De repente foi até mais, porque tem aí medição, tem reajuste, tem toda uma manobra ali, que é uma obra que começa com 3 milhões e acaba com 6. Pior é não concluir, deixar esse merdelê aí, essa bosta que eles fizeram ali, era melhor ter feito nada não, mas tinha que ter feito completo, obra completa. Ele não entende o que é obra completa, é fazer direito. É fazer o projeto e cumprir o projeto. Muitas irregularidades, centenas de irregularidades nessa Secretaria de Infraestrutura, dessa engenheira Cleide. Está envolvido um monte de coisa errada. O Ministério Público está investigando, a Polícia Civil. Fizeram uma operação lá essa semana, se faz um dia antes, encontrava o governador junto lá. O governador com esse time todo em volta. O prefeito, a secretária, os empresários, o presidente da Câmara, os deputados, um ou outro, queimando o dinheiro, quem manda o dinheiro. Muitos deputados federais com emendas parlamentares para isso, para aquilo. Mas e aí? Vem a emenda parlamentar. Não sei quantos milhões, mandei não sei quantos milhões. Tá bom. Para fazer o quê? Ah, para fazer uma canalização do rio. Foi feito. Quem fiscaliza?
Não, ninguém fiscaliza porcaria nenhuma, faz uma prestação de contas no papel. Essa, doutora Cleide, eu já falo há muito tempo, eu conheço lá de longe. Tem que investigar inteiro. E aí? Felizmente, o Ministério Público, a Controladoria Geral da União, o Tribunal de Contas do Estado, os órgãos fiscalizadores, a Polícia Civil, que tem trabalhado muito, todo dia tem operação, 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 operação. E a irregularidade anda mais rápido do que as operações. As irregularidades andam mais rápido do que as operações da federal, da estadual, da intermunicipal, internacional. A irregularidade é a cara de pau dessa gente, anda na velocidade da luz. É impressionante, você não consegue acompanhar. Aí quando vai lá, hoje uma outra operação do 171 lá em Cabo Frio, vagabundo, negócio de pirâmide, Bitcoin, escambau a 4 coin. Gente que acredita nisso e bota a mão, bota o dinheiro na mão dessa vagabundagem. Milhões e milhões, bilhões, sei lá quanto. Oh, meu Deus do céu, não tem jeito isso. O jeito é a gente... Aí vou usar a musiquinha do Rogério Lisboa, né? Tem jeito de escolher bem feito. Tem jeito de escolher melhor. É só não votar nessa raça que vem enganando a gente. Isso aí não é uma enganação? Isso não é uma falta de respeito gigantesca? Hã? Pô, brincadeira. Aqui, olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. E o prefeito tem a cara de pau de ali pedir voto. E o povo vota nele de novo. Votaram nele para mais 4 anos. E agora diz que ia ser vice-governador, senador, escambola 4, não sei o quê. É que essa gente vai votar no prefeito? Vota lá. Vocês escolheram, né? É triste, gente. Olha, eu fico mais do que decepcionado, não, que eu conheço essa raça toda. Não fico decepcionado com nenhum deles. Não com nenhum deles. Um ou outro ainda tem uma perspectiva de que possa vir fazer alguma coisa bem feita. Mas a maioria consegue fazer pior do que o outro. Quando a gente pensa que o prefeito que saiu era pior do que esse, esse consegue suplantar. E eu digo o seguinte, sabe qual vai ser o pior prefeito? O próximo. Eu acho, porque cada vez que o que vem promete fazer coisas diferentes do que o que saiu, consegue sim, faz diferente, faz pior. Consegue ser pior que o antecessor, que o antecessor, que o antecessor, que o antecessor. Aí não, eu perco fôlego aqui, mas não perco fôlego de mostrar. Vem para cá dizer que isso que nós estamos mostrando aqui é mentira. Nós é que montamos isso aqui, é tudo mentira. Aquela outra imagem ali, cadê aquela imagem bonita da galeria que parou ali, hein? A dona pediu um concreto ali, mas foi o concreto da Fabmix, que é outro que está sendo investigado, a empresa Fabmix, que ganhou não sei quantos milhões de licitações lá na prefeitura, só ele ganha. Parece que ele é o único fornecedor de cimento do mundo, de concreteira do mundo. A dona está precisando ali de um cimento. Aí para contratar, mandar a Fabmix, aí vai cobrar milhões de reais para botar um pedacinho assim de... Não duvido nada. Não duvido nada. Eu não duvido. Aliás, eu não duvido mais de nada. A gente vê cada coisa todo dia. Cadê? Tá onde? Olha aí. Por que parou aqui, meu Deus do céu? Por que não continuou? Por que não foi até mais na frente? Por que não foi lá dar explicação para nossa gente? Não, não explicam nada. Vão fazendo assim, vão virando as costas, vão virando as costas. E o povão... Aqui, o povão, como sempre, só se ferrando e votando neles, né? Votando. Cadê a consciência política? Ah, não, porque meu cunhado pediu, porque ele viu uns 150 reais, 200 reais para votar. Pega o dinheiro, mas não vota nesses tralha. Isso é tralha. Ô, Baixada, como sofre. Temos dois zap, tem mensagem também, não quer ouvir mensagem não? Brincadeira, você, Gustavo. É, zap, zap, tem mensagem. O zap também é importante, claro. Super importante. Botar o zap na tela? Tá bom. Então vamos lá. Muro torto na rua Presidente Sodré, esquina com Otávio Ascoli, está causando preocupação, sabe aonde?
bem perto da prefeitura, pertinho do gabinete do prefeito Rogério Lisboa, no centro de Nova Iguaçu. Final de zap 7497, quem mandou foi o Marcos. Deixa aqui que a gente já vai mostrar. Tem até um comercial ali, fábrica, o quê? Ótica da fábrica. Tem uma seta, mas não vamos mostrar, é o muro que está estranhão ali. Do lado de cá, vamos narrar o vídeo que mandou na rua Rosa de Menezes, que está esburacada no Parque Barreto, em São João de Meriti, 6865. Quem mandou foi o Wesley. Obrigado, Wesley. Obrigado, Marco. Vou mostrar daqui a pouquinho. Olha só, gente. A Rosana é de Duque de Caxias. Sou moradora de Xerém. Há meses que estamos sem água. Xerém é o bairro onde mora o prefeito, a família do prefeito. Hein? Prefeito, nem tchum. Não consegue resolver ligar para o presidente da SEDAE, tomar uma providência lá, o povo está sem água. Mas na casa do prefeito Washington Reis, duvido, Eldó, que está faltando água. É ruim, hein? Ai, ai. Aline, a Lohane, também de Duque de Caxias. Boa noite, meu querido Mauro, aqui em Santa Lúcia. Falta segurança. Vale o registro. O Sandro de Belfor Roxo. Meu amigo, olha por nossa Belfor Roxo. Está abandonada, muita bagunça por aqui, está caindo tudo. Caiu um negócio aqui, o que foi? O celular da Lili. Lili, dormiu, Lili? Lili cochilou, o celular caiu, fez só um barulho aqui, tá, gente? Aqui é como se fosse ao vivo. É como se fosse ao vivo. Não vou parar o programa, porque a Lili cochilou, o cachimbo cai, não, o celular cai. Ela fala que não gosta de zap. Lili, está no zap? Eu não gosto de zap. Aí eu tô olhando e ela tá no zap. Mas vamos lá. Se liga, Lili. Pegou no som, né? O Belfor Roxo tá largado? Muito largado. É outro prefeito que reelegeu. Que se reelegeu, que foi reeleito por boa parte da população. É outro que também quer ser senador, quer ser vice-governador. O governador Cláudio Castro. Tem que pensar, é muito. O Wilson de Magé, gosto muito desse programa. Esse fala a verdade. Isso aí, esse é o objetivo do nosso programa. Nós falamos e mostramos. Ei, Wilson, ninguém vem aqui dizer que essa porcariada que estava ali e esse muro também que está caindo, nós não inventamos nada. Vamos mostrar daqui a pouco. O Silvio de Itaguaí. Alô, Itaguaí, obrigado pela grande audiência. Tenho que fazer uma reportagem no bairro do Engenho, em Itaguaí. Quando chove, enche o bairro inteiro. É um Deus nos acuda por aqui. Vamos falar com o prefeito Rubão. O que, que pode fazer por lá, né? Itaguaí vem melhorando muito. Mas a demanda chega e a gente reencaminha. Renata de Duque de Caxias. Alô, Duque de Caxias. Acho que estamos lascados com esses governantes corruptos. Como é o nome do cara do lascado, hein? Gil do Vigor. Aí, Gil do Vigor. Pô, vamos estar gostando desse lascado. Aí a Renata copiou, não, né? Que lascado é uma expressão que já existe, claro, desde o começo do mundo, né? É que o Gil do Vigor fala tanto lascado, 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 que aí vira como se fosse dele. Acho que estamos lascados com esses governadores corruptos, diz a Renata do Vigor, ou Renata de Caxias. Te curto muito, você sempre nos representa. Sou do bairro Nossa Senhora do Carmo. Ô, Renata, estou muito orgulhoso de ler uma mensagem tua aqui, hein? Muito obrigado, Renata. Vamos ver se melhora, né? Aqui nós estamos lascados, estamos. O Marcelo Mineiro de Magé. Tamo junto, Fala Baixada. Tamo junto, Magé. Tamo junto, Marcelo Mineiro. A Patrícia de Nova Iguaçu. Estou te assistindo e gosto muito porque você fala mesmo e não esconde nada. Mostra tudo sobre a Baixada. É isso aí. Mostramos mesmo. É só mostrar. Aí, às vezes o cara fala assim, ah, esse Mauro tem rabo preso. Ô, irmão, pensa, não tem rabo preso nem solto. Eu não tenho rabo, não tem esse papo aqui não. Obrigado, Patrícia. O Marco Aurélio de São João de Meriti. A loja de materiais de construção Tetraforma. Alô, povão do Tetraforma. Localizada na Avenida Presidente Kennedy e Rua Goiânia, em Éden. Coloca caixas d'água, escadas e outros objetos na calçada, tirando a visão dos motoristas que descem pela Praça Goiânia. Queria fazer um apelo aqui para o proprietário, os proprietários lá da material de construção Tetraforma, que é um grande material de construção,
gente, né, que vem acompanhando o crescimento do bairro de Éden e de toda São João de Meriti, para entrar no carro, o dono entrar no carro, dirigindo, e dar uma olhada na esquina para ver se o dono do Tetraforma enxerga do mesmo jeito que o Marco Aurélio está enxergando, que não dá para ver nada, porque cheio de caixa d'água ali. Vamos ver, né? Vamos ver se melhora, né? O Fábio de Duque de Caxias: já faz 2 meses que nós estamos vivendo uma situação caótica aqui em Santa Cruz da Serra, principalmente na rua Massa P, Estrada da Várzea, Estrada dos Coqueiros. A falta d'água, olha a falta d'água aí. Aqui é imensa. Recebemos a conta e não temos um serviço decente. É uma vergonha isso, né? A vergonha continua. A impressão é que a velha SEDAI está contaminando a nova SEDAI. Vamos ver se é isso mesmo, né? Conversar com o povo lá da SEDAI, né? O povo que está na gestão. Estamos querendo falar com eles. Vamos, Zap. Muro torto na Presidente Sodré. Quem mandou a reportagem foi o Marcos. Esse muro está muito torto. Ele vai cair. Eu gostaria que enviasse para a prefeitura uma mensagem aí para ir lá ver esse muro e intimar o dono da casa a consertar. Aí depois que cair, aí vai, que não fez, não sei o que, papapá. Gostaria que vocês, como sempre, estão ajudando, comunicasse lá a prefeitura, mandasse uma mensagem. Obrigado, Mauro. Fica com Deus. Ninguém vê, passo, né? Não, aquele muro está caindo. Não. Depois que a desgraça acontece, todo mundo aparece, toda autoridade aparece, vem todo mundo, não pode, é pertinho da Defesa Civil. Acho que se olhar lá de baixo, na direção, a Defesa Civil enxerga. Só enxerga se quiser, mas pelo jeito, a Defesa Civil de Nova Iguaçu é defesa se não viu. Triste demais. Resolve ali com o morador, né? Nós já resolvemos outros casos lá do lado daquele colégio Novo Horizonte, o cara foi, fez o muro novo, ficou bacana, nós mostramos. Oh, vai deixar cair, irmão? Deixa cair, não. Vamos consertar. Do lado de cá, ó. Rua Rosa de Menezes está esburacada. Solta aí. Olha lá como é que tá. Eita, Lele, cadê? Ué, mas qual é a rua? É aí a rua toda ferrada, olha lá. Toda ferrada. Fica em São João de Meriti, no Parque Barreto. Alô, isso aí é uma providência que a prefeitura de Meriti precisa tomar, hein? Falar com o prefeito, falar com o doutor Joãozinho, que é o secretário de Serviço Público. Ele mandou ver aquele buraco lá, ô Gustavo? Falou? Você falou com ele pessoalmente? Gustavo falou com ele pessoalmente. Aí, isso aí, olha o corte da SEDAI aqui, ó. A SEDAI veio, colocou a tubulação, botou um asfaltinho vagabundo. Pode ver que é isso. Conheço bem. Na Baixada toda, na Zona Sul, a emenda fica tão perfeita que logo depois de feita, ninguém consegue perceber. Quando é no Leblon, Ipanema, né? Copacabana. Aí quando é aqui em São João de Meriti, a emenda fica uma porcaria. A mesma empreiteira, muitas vezes, não sei se é o caso, a mesma empreiteira contratada pelos órgãos públicos estaduais, pode ser SEDAI, pode ser também empresa como a de gás e tal, a mesmo remendo que ele faz na Zona Sul, que fica imperceptível, o mesmo ele faz aqui e fica esta bosta que nós estamos vendo. Estamos vendo. Vamos ver se resolve, né, Wesley? Obrigado, Wesley. Obrigado, Marcos, também. Temos fotos dos nossos telespectadores. O Ivan. Aqui, o Ivan. Alô, Ivan. Obrigado, hein? Adoro o seu programa. Estou aqui ligadinho em Santíssimo. Santíssimo é na Zona Oeste, na nossa querida Zona Oeste, né? Obrigado, Ivan. Muito orgulhoso de ter você aqui. Feliz com a sua presença. Fica aqui, toma conta do programa, você manda aqui, viu, Ivan? Obrigado, um abraço do povão de Santíssimo. Agora do lado de cá, o pastor João Carlos de Belfor Roxo. Ô, pastor, como é que vai? Paz do Senhor. Pastor, aí ele diz o seguinte: sou do Parque São José, da Igreja Árvore da Vida. Pastor, muito obrigado pelo prestígio da sua companhia, estou muito feliz com a sua presença aqui, orgulhoso, honrado, né? Honrado com a sua presença, pastor João Carlos de Belfor Roxo, honrado também pela presença do Ivan, que é de Santíssimo, e honrado com a presença de todos vocês. Muitíssimo obrigado. Rapidinho a gente volta. Só existe um lugar onde o dinheiro vem antes do trabalho. No dicionário.
Pioneirismo, qualidade de ensino, excelência nas instalações, responsabilidade social e consciência ambiental. Venha para a UNIG. Seu futuro começa na mais bem preparada Universidade da Baixada e do Noroeste Fluminense. UNIG, Universidade Iguaçu. Terça-feira, dia 31 de agosto, a partir das 19 horas, o Estúdio B apresenta rodada de entrevista com os prefeitos da Baixada. Lucimar, prefeita de Paracambi. Doutor Rubão, prefeito de Itaguaí. Professor Lucas, prefeito de Seropédica. Transmissão ao vivo pelo Facebook. Estúdio B Central. Apoio Fala Baixada. Estamos de volta com o nosso Fala Baixada, agradecendo muito o prestígio da sua companhia. Gente, olha que notícia boa, que reportagem bacana o Gustavo vai mostrar para a gente. Ele esteve lá na cidade de Itaguaí, no Calçadão, aí foi numa cafeteria. Eu não vou nem contar. Deixa o Gustavo contar para a gente. Conta aí, Gustavo. É isso aí, Mauro. Nossa equipe veio até Itaguaí hoje para falar de um assunto que particularmente eu gosto muito. Vamos falar sobre café. E lógico, procurei um local especializado. Estou aqui no Calçadão de Itaguaí e vou conhecer agora a cafeteria Xerimbão. Nossa equipe vai entrar e vai conversar com o Ramon. Ramon, me explica, o que te inspirou a trazer para cá essa referência em café que é a Xerimbão, aqui bem no Calçadão de Itaguaí? Explica para gente. Eu e meu sócio, né, lá atrás, no meio da pandemia toda, nós já não estávamos mais felizes trabalhando onde a gente trabalhava, né? A gente trabalhava numa grande varejista do país. Eu tive Covid, fiquei internado, quase morri. E assim, quando eu saí de lá dessa internação, eu quis realmente fazer algo que me fizesse feliz. Então, consegui convencer o meu sócio. Desde sempre, desde que a gente descobriu que a gente ia abrir um negócio, a gente sabia que era Itaguaí, a gente sabia que era uma cafeteria, a gente estava escolhendo a marca, qual era que a gente ia abrir, mas, enfim, hoje a gente conseguiu aqui inaugurar, estamos já fazendo 9 meses aqui no Calçadão, muito felizes, já com a ambição de abrir outra, de expandir essa, e assim, estamos caminhando. A população de Itaguaí gosta de café? Olha, Gustavo, as pessoas estão criando o hábito de tomar café, graças a Deus. Nem nos meus melhores sonhos eu imaginava ter fila para tomar café. E Ramon, a Xerimbão é uma franquia, né? Fala pra gente. Sim, é uma rede de franquia, né? Hoje nós temos mais de 264 lojas espalhadas em todo o país. É uma franquia mineira, fica lá em São Lourenço, no sul de Minas Gerais. Então, assim, tudo de lá, tudo que a gente tem aqui na loja, tudo que a gente faz, todos os nossos cafés, vem dessa nossa fazenda lá do sul de Minas. E quem quiser, por exemplo, beber esse café que bebeu aqui na loja e quiser beber em casa, ele consegue fazer isso? Eu tô vendo que vocês têm uma linha aqui de produtos da marca Xerimbão, né? Sim, sim, exatamente isso. Toda a experiência que o cliente tem aqui na nossa loja em tomar um café, a gente consegue proporcionar que o cliente leve para sua casa e tomar o mesmo café que ele tomou aqui na sua casa, entendeu? Então, assim, a gente tem várias linhas, cada grão tem um sabor e um paladar diferente, cada toque. Por exemplo, o nosso café bom, que ele é mais frutado, tem toques de frutas vermelhas. É um café diferenciado, são cafés especiais. E olha, Mauro, o Ramon Ribeiro também vai para trás do balcão, tá? Ele realmente é um especialista em café. Com certeza. Nós temos diversas bebidas à base de leite, né? Nós temos café e nós temos bebidas à base de leite, que é cappuccino, mas tem um cappuccino de avelã que é maravilhoso, é incrível, vale a pena experimentar. E assim, tem vários lanches, né? Hoje, o carro-chefe da casa, o que mais vende é o waffle do chefe. Ele é um waffle... O waffle de pão de queijo, olha que delícia. O waffle de pão de queijo, a gente coloca com requeijão, mussarela, peito de peru e a gente finaliza com outra fatia de mussarela em cima e dá aquela maçaricada. Vem com maçarico para derreter o queijo todo assim no sanduíche. Gustavo, vou fazer um hoje para você. Opa, tá vendo aí, amor? Já garanti meu lanche aqui. Mas, Ramon, vamos lá. Quem quiser seguir a Xerimbão nas redes sociais, fala pra gente qual é o endereço virtual da loja e também o endereço físico aqui. Quem mora em Itaguaí e adjacências, ou até quem mora longe, ficou encantado aí pelo que viu na matéria? Dá um pulo aqui na Xerimbão, que é a certeza que vai
se deliciar com um bom lanche, não é isso aí, Ramon? Com certeza, Gustavo, com certeza. Nós ficamos aqui no calçadão de Itaguaí, tá bom? Avenida Paulo de Fronten, 197. Nós ficamos em frente ao Ortobon, ao lado da Crefisa, tá? E pra você seguir a gente nas redes sociais, a gente tá lá no Instagram, @cheirimbãoItaguaí. Pra quem quiser também, nós também estamos no iFood. Então, se você quiser, pode pedir lá, acesso ao iFood lá, Cheirimbão Itaguaí, e a gente entrega no conforto do celular, sem problema nenhum. E olha, amor, eu vou procurar conversar agora com a clientela aqui da Cheirimbão. Meu amigo, você me dá licença pra sentar aqui do seu lado, pra gente bater um papo? Dá licença. Qual é seu nome? Felipe. Felipe, Felipe. Vi que aí você tomou um café especial aí, um cappuccino, não foi? E aí, o que você acha aqui do serviço da Cheirimbão? Cara, eu sempre tô aqui por perto, toda vez que eu consigo, eu venho aqui. Uma das coisas que eu gosto muito é porque eles já sabem que a gente toma, a gente chega aqui, a maioria das meninas já sabem, tanto eu quanto a minha esposa quando vem, o que toma. A qualidade dos produtos aqui é muito boa. É, foi um dos primeiros cafés aqui em Itaguaí que eu entrei e me apaixonei. E olha, Mauro, aqui na Cheirimbão tem cliente assíduo, tá? Eu tô aqui com a Renata, que todo dia tá aqui na Cheirimbão, já tem até mesa com seu nome, né, Renata? Mesa com meu nome, pedido cativo. Ice tea de limão, pãozinho com linguiça, com molho barbecue com geleia de goiaba. É gostoso? Maravilhoso. Você não experimentou ainda? Ainda não. Se eu fosse você, ia nele. É, então, ó, tá vendo aí? Já recebi uma dica aqui da Renata. E Renata, o que você acha aqui de uma cafeteria como essa, com tanta qualidade, bem no centro de Itaguaí? A gente ganhou em qualidade e atendimento. Eu sempre falo, qualidade de atendimento deles, a qualidade do produto é totalmente diferente, é muito evoluído. E olha aí, Mauro, esse é o waffle do chefe que o Ramon falou pra gente, ó. Tô aqui com um cappuccino de avelã. Vou encerrar a matéria aqui na Cheirimbão. Vou provar aqui essas especialidades da casa. E Ramon, muito obrigado aí. Foi um prazer conhecer a Cheirimbão. Sucesso aí pra vocês, tá, meu amigo? Obrigado a vocês. Obrigado a todos aí que estão assistindo. Por favor, apareçam quando quiser. O prazer foi meu, tá bom? Obrigado mesmo. É isso aí, Mauro. Vou pedir licença aí pra você e volto com você aí no estúdio. Jeitinho mineiro de falar, Cheirimbão, jeito mineiro de falar, Cheirimbão, mas quero falar da qualidade dos produtos. O Gustavo Valente e o nosso querido Luiz Felipe Rodrigues tiveram a oportunidade de constatar, nós chegamos lá de surpresa, não teve nada combinado com o Cristiano Coutinho, nem com o Ramon Ribeiro, que foi o sócio que conversou com a nossa equipe, nós chegamos lá de surpresa como se fosse um cliente. E aí a nossa equipe teve a oportunidade de constatar o jeito, o atendimento, os funcionários, o pessoal tudo treinado. É uma referência em Itaguaí, tem sido referência onde a Cheirimbão se instala. Eu acho muito, muito significativo quando empresários se unem para fazer coisas boas. Coisas de qualidade, com produtos de qualidade, com atendimento de excelência, com treinamento. Eu quero cumprimentar, além do Cristiano e do Ramon, também a direção da franquia, né, da Cheirimbão. Pessoal de Minas Gerais, como o Ramon falou, lá de São Lourenço, Minas, nossa querida Minas Gerais. Obrigado, hein? Obrigado, Ramon. Obrigado, Cristiano. E Itaguaí está de parabéns mais uma vez, né? Fica ali no calçadão, na rua Paulo de Fronten, 197. Vamos prestigiar, gente. É a nossa baixada. Valeu muito, valeu muito. Olha só, vamos a fotos dos nossos telespectadores. O povo que manda foto pra gente. Eu fico muito feliz, essa interação com o nosso programa. O Manel mora em São Gonçalo. Olha o Manel aqui prestigiando o nosso programa. Muitíssimo obrigado, viu, Manel? Um abraço no povão aí de São Gonçalo. Estou muito orgulhoso com a sua presença aqui, de verdade. Feliz e honrado. Obrigado, Manel. Fica um pouco com a gente aqui no nosso Fala Baixada. Você manda aqui, viu, Manel? Você manda. Carlos, Mauro, mande um abraço para o meu netinho Lucas e para a mãe dele também, a Tainá.
Aqui é o Carlos do Fumacê, em Realengo, da nossa querida Zona Oeste. Alô, povão do Fumacê, muito obrigado pelo prestígio da sua companhia. Ô, Carlos, Carlos Lucas. Ô, Lucas, olha lá, bonitão Lucas, hein? Alô, Lucas, alô, Tainá. E o Carlos também. Vocês mandam aqui, estou muito orgulhoso, feliz e honrado com a presença de todos vocês. Carlos, Lucas e Tainá, aqui no nosso Fala Baixada, do lado de cá, o Manuel de São Gonçalo. E aí, todos vocês, ainda tem Fala Baixada hoje, gente. Só existe um lugar onde o dinheiro vem antes do trabalho. No dicionário. Pioneirismo, qualidade de ensino, excelência nas instalações, responsabilidade social e consciência ambiental. Venha para a UNIG. Seu futuro começa na mais bem preparada Universidade da Baixada e do Noroeste Fluminense. UNIG, Universidade Iguaçu. Terça-feira, dia 31 de agosto, a partir das 19 horas, o Estúdio B apresenta rodada de entrevista com os prefeitos da Baixada. Lucimar, prefeita de Paracambi. Doutor Rubão, prefeito de Itaguaí. Professor Lucas, prefeito de Seropédica. Transmissão ao vivo pelo Facebook. Estúdio B Central. Apoio. Fala Baixada. Estamos mais uma vez de volta com o nosso Fala Baixada e mais uma vez agradecendo muitíssimo o prestígio da sua companhia. O Wagner de Belfor Roxo, opa, é o prefeito? Não, não é o prefeito. Ah, aí diz o seguinte, o Wagner: aprendi a importância do Fala Baixada com a minha mãe Marlene. Manda um abraço para ela. Alô, dona Marlene, grande abraço. A população precisa acordar, pois na maioria das vezes dizemos que somos enganados pelos políticos. Mas se investíssemos mais tempo assistindo Fala Baixada e menos investindo nos reality shows, saberíamos quais os políticos que realmente trabalham em favor da população e não seríamos enganados com tanta facilidade, diz o Wagner. Um grande abraço e obrigado pela sua dedicação. Ô Wagner, eu é que agradeço imensamente o prestígio da sua companhia, também da sua mãe Marlene. Alô Marlene, muito obrigado, hein? Estou muito honrado e feliz com a sua presença aqui do nosso Fala Baixada. Agradeço muito a vocês. Nós temos uma audiência muito grande em Belfor Roxo, muito grande. Infelizmente, a gestão pública na cidade não é... Né, tem muita espuma e pouco chope, né? Tem muita oba-oba, vou isso, vou aquilo. Mas falta muito ainda para chegar ao nível de satisfação da nossa gente, que é o que a gente sempre espera e torce aqui, né? Somos contra prefeito nenhum, contra político nenhum. Só queremos que eles cumpram o que prometem. E aí? Que não cumprem nem os compromissos assumidos. E quando encontra com ele, fala assim: tá resolvido. Lá na rua tal, vou resolver. Pode contar. E o povão tá contando, e vota de novo neles, vota de novo neles e continua contando. Tem que chegar um momento que a população, claro, vai refletir. Tem, não. Pode chegar o momento que a população resolva refletir e não vote mais nesses língua com batata, né? Não dá para acreditar nessas promessas, né? Só promessa, só promessa. Agora, fazendo aqui um adendo. O prefeito Vaguinho é exemplo de vários outros prefeitos pelo Brasil afora. Muitos foram reeleitos com um percentual de voto grande, mostrando que o primeiro governo teve dificuldade, ele falando, né? Ah, tive muita dificuldade, mas vocês vão ver como é que vai ser o nosso segundo governo. Aí o povão de novo acredita e de novo se decepciona, é triste demais. E a Neide de Seropédica: seu programa é o melhor, Deus abençoe sua vida. Viu o doutor João, conheço ele, é um excelente médico, que Deus abençoe vocês sempre, dando saúde e paz, isso a gente precisa. A Solange é de São João de Meriti. Neide, obrigado, Neide. Um abraço à Seropédica. A Solange é de Meriti. O trabalho do prefeito Dr. João está sendo bom, diz ela. Eu só gostaria que o prefeito desse uma olhada no Hospital do Olho. Vai fazer o Hospital do Olho lá? Acho que, pelo que eu entendi, o prefeito vai fazer alguma coisa ligada à oftalmologia. São João está precisando. Aqui, o Ezequiel também é de Meriti.
Quero fazer uma reclamação da empresa de ônibus Flores sobre a falta de respeito com os cadeirantes, olha isso, portadores de necessidades especiais e idosos. Não são todos os motoristas, mas a maioria deles não trabalham como a empresa ensina. Eu conheço bem a Flores e sei que lá tem uma capacitação de todos os funcionários da empresa. Independente se está em crise, se a maré está ruim, se está brava, mas lá na Flores é considerada uma das melhores empresas do estado. Mas aqui tem a reclamação do Ezequiel. Vamos ver se o pessoal da Flores... Alô, Serginho da Flores! Corrige isso, não dá para o povão ser maltratado. Pagar é de graça que vocês transportam a nossa gente? Não. O motorista e o cobrador, os funcionários em geral, precisam ter essa consciência. Eles não são voluntários. Se o salário da Flores atrasar, eles fazem uma confusão danada, greve, blá, blá, quero meu salário, quero meu salário. Agora, tratar bem, hã? Tratar bem, é só isso. Tratar direito, não é tratar bem nem mal, tratar direito os usuários do transporte coletivo. Aliás, todos os usuários de todos os segmentos, né, gente? Precisam ser tratados melhor. Na Flores tem treinamento, mas aí que o cara recebe treinamento e não faz. É triste. Vamos aqui na matéria, né? Em Mesquita, gente, olha só. Mais uma vez falta d'água. É no bairro Santa Elias, a reportagem é do Marcelo Lima. Mais problemas com a SEDAE aí, Marcelo. É isso mesmo, Mauro. Mais uma vez a SEDAE deixando o povo da Baixada Fluminense com problemas a ver navios. Estamos na rua Policarpo, em Santo Elias, bem atrás do Detran. E essa moradora vai explicar para a gente o que está acontecendo no local. No mês de novembro, nós tivemos uma falta de água aqui, até agora, antes de entrar o inverno. Entrou o inverno, a água ficou, normalizou, nós tivemos água, a água estava caindo bem na caixa, entendeu? Não estava nem precisando de ligar a bomba. Agora, de uma semana para cá, está esse aguaceiro aqui, esse buraco, ninguém sabe quem fez, o que, que aconteceu. Os carros fizeram um buraco, mas os carros passam, afunda cada vez mais o buraco. E a gente está sem água, não está caindo água nenhuma em casa, entendeu? E a gente quer lavar uma roupa, quer limpar uma casa, entendeu? E não tem água. E não tem água. Meu marido já ligou várias vezes para a SEDAE, eles prometem de vir aqui para poder consertar o buraco e nada, a semana já está passando e eles não trazem, não vêm, não dão uma solução para a gente. A gente liga para a SEDAE, eles falam que vai vir consertar, vai vir e nunca vem. E nunca vem, né? E nunca vem, irmão. É 24 horas, a água indo pelo ralo ali, indo embora, a água indo direto por bola, sem... Essa é a solução, né? Aqui tá sem água, aqui em casa não tem água. Por causa desse vazamento? Deve ser por isso. Até eu falei com o vereador também. Qual vereador? E dizer ele que ia mandar vir aqui a água, entendeu? E até agora tirei foto, mandei para ele e nada resolveu até agora, entendeu? Agora a mulher tá até brigando comigo por causa da água. Eu falei assim, ué, não posso fazer nada. O vazamento tá na rua? Tá na rua, entendeu? Então, vocês veem, ainda bem que, graças a Deus, vocês vieram aqui para ver isso. Dona Maria de Fátima, a senhora estava contando a sua história, que a senhora passou por aqui de bicicleta, e o que aconteceu? Aí, tinha um caminhão grandão aqui, aí vi um homem com aquela bicicletinha de mola, que é que faz barulho? Aí vim para cá, no lugar de parar ali, mas que não tem freio, eu peguei e caí num buraco. Só que eu capturei a bicicleta. Eu não me molei, não, capturei a bicicleta, molei só meu tênis, só esse tênis. Quase que se machuca. É. Tá um perigo isso aqui. Já tô velhinha, não posso, né? Tô com 65, quer dizer, não tem mãe, não tem família. Enquanto falta água em alguns locais da Baixada Fluminense, aqui, nesse local, está vazando, desperdiçando água. É com você no estúdio, Mauro. Quando vaza água, o que tá vazando é dinheiro, né, gente? É dinheiro. A SEDAE manda economizar, mas ela não consegue corrigir o vazamento d'água. Imagina levar água pra casa das pessoas que andam sofrendo demais. Alô, SEDAE, vamos melhorar. Eu estou na torcida para que a nova gestão da SEDAE, os investidores que venceram lá o leilão da SEDAE, foi dividido em vários setores, em vários lotes, que eles realmente botem para quebrar e botem para funcionar. É o que nós precisamos, né? Se tivesse funcionando bem, a SEDAE não ia ser vendida, estava às mil maravilhas, mas não. Continua
Continua a população reclamando. Está reclamando demais. Vamos a fotos dos nossos telespectadores. Está aqui o Bruno de Nova Iguaçu. Olha o Brunão. Alô, Bruno. Boa noite, Mauro. Estou aqui de casa assistindo o seu programa. Aqui, Bruno, deixa eu falar uma coisa para você. Não é o meu programa, é o nosso programa. Aliás, o programa é mais seu do que meu. Bruno, muito honrado com a sua presença aqui. O programa está terminando, mas fica aqui com a gente. Fica aqui com a gente. Obrigado, Bruno. Um abração no povão de Nova Iguaçu. Obrigado de coração, viu? A Cristina, adoramos muito assistir vocês, diz a Cristina. Muitos beijos, sou da Providência. Está de parabéns. Alô, Cristina. Alô, Providência. Grande abraço aí, Cristina, para o povão da Providência. E um especialíssimo abraço para você e toda a nossa equipe aqui do nosso Fala Baixada. Estou muito orgulhoso, honrado e feliz com a sua presença aqui, viu? Valeu, Cristina. Um grande abraço. Um abraço também do povão da Providência. Obrigado pelo prestígio da sua companhia, viu, Cristina? Também obrigado, Bruno. Povão de Nova Iguaçu também. Grande abraço, Bruno. E a vocês também. Todos os abraços da nossa equipe aqui do Fala Baixada. Amanhã, aqui na CNT, nós temos compromisso, porque a CNT é a TV que defende você.